Oi, gente, tudo bem, gente? Como vocês estão? Vocês estão bem? Gente, hoje eu vim aqui com uma filmmaker e uma amiga aqui nova no canal. Pra quem me segue há tempo, já viram ela no My Little Pony. Entendeu? Não viram, né? Porque ela tava debaixo das cobertas, mas... Vem, Ana Júlia. Oi, gente, tudo bem? Gente, hoje eu vim aqui mostrar o meu presente de aniversário. Pra quem não sabe, meu aniversário é dia 31/5, né? Hoje. Hoje. E no 5 de 2014. Gente, nesse vídeo eu vim mostrar os meus presentes de aniversário. Tem alguns que estão sem, assim, sabe? Tá tudo desorganizado assim, mas ignorem. Tem alguns que não estão nas suas devidas sacolas, porque alguns arrebentaram. Porque eu tava curtindo a festa, gente. Então, gente, vamos começar pelo da Ana Júlia. A sacola está estourada, por isso eu não vou erguer. Ó, aqui estourou. Ah, foi. Agora você mostra as coisas. Tá bem? Ai, gente, então. Gente, eu ganhei um prento, 2 Lacta, tá? Desses na barrinha. Ganhei também um talento que eu amo, tá? Muito bonito, bonito e bom. E 2 fininhas. E também um sabonete facial, eu esqueço toda vez o nome disso. Como que abre isso? De nada, gente. Um gloss. Uma máscara de cílios. Tô abrindo aqui. Então, gente, esse foi o presente da Júlia. Eu amei, tá? Então... Gente, essa pantufa veio junto. Eu calço 38. Gente, ele é muito bom, ele é muito gostosinho. Gente, eu calço 38, mas essa pantufa... É 38, no caso. Não parece. A mulher diz que é 36, 38. Dá pra 36 e 38. Eric. Gente, muito obrigado, tá? A Dindar, a Lana, a Ana Júlia, muito obrigada. Descrava aí. Escreveu? Gente, esse daqui foi da Vânia. O lacinho, ele caiu porque ele tava com inteira festa. Ela não abriu, não sabemos, gente, o que tem ali. Um cachorro. Imagina, do nada. Gente. Mini Finger Puff Wet. Gente, quem sabe ler inglês aqui, ó. É a esponjinha de dedo, pelo que eu sei, pelo esse negocinho aqui. Gente, lembrando que esse presente aqui é da Vânia, namorado do pai da Ana Júlia, filmmaker. Meu Dindo. Eu não pude gente. Ah, não tô acreditando. Outra esponja. Mais 2 esponjinhas. Nossa. Não vai faltar esponja pra mim. Mais esponja! Esponja, brincadeira, gente. Agora é uma paleta de sombras. Não. Coloca aqui. Gente, minha filha me obrigou a colocar aqui. Olha aqui, gente. Mais alguma coisa? Não. Muito obrigada, Vânia. Amei o presente. Gente, lembrando, tá, que o pai da Ana Júlia, ele me deu de coração esse e também uma janta do meu aniversário. Gente, esse daqui eu ganhei do meu Dino Ronaldo, tá? É uma caixinha de bombom, tá? Gente, por mais que seja simples, eu amo chocolate. Por mim, gente, deu chocolate? Gente, eu amo chocolate. Simplesmente, minha mãe disse que... O momento da Sofia sendo uma formiga. Gente, simplesmente eu amo chocolate. Principalmente esse alpino aqui, ó. Ó. Sofia adora esse alpino. Eu ganhei mais um Fine Tubes azedinho. Ô, Fine. Me patrocina? Patrocina ela, nós. Que ela leva a Fine todo dia pra escola, tá? Dessas vezes é azedinha. Vamos.
Próximo. Gente, esse daqui, né, eu ganhei muito adiantado, tá? Ganhei antes de começar meu aniversário, um dia antes, muito adiantado. Tá, continuando. Gente, daí, como eu fui na casa da amiga da minha mãe, ou seja, a Neia, eu considero ela como Dina, que ela vai ser minha Dina de Crisma, ela me deu, né, esses presentinhos. Fala pra nós o que que é. É um... Não veio, nem eu sei. Gente, tá lacrado. Ah, é 5 sabonetes. Sabe, tem lá? Gente, é Gente, eu sabonetinhos. esqueci de agradecer o Dino Ronaldo que me deu essas caixinhas de bombom aqui, né? Mas muito obrigada, Dino Ronaldo. Eu amo chocolate. Sério aqui. Sério aqui, gente. Muito bom esse cheirinho, gente. Vocês gostam dessa miniatura? Eu amo. Gente, vamos pro próximo. E pelo que eu vi, tá lacrado também, gente. Quer que eu abro? Uhum, por favor. Peguei aqui a câmera. Oxi. Oxi, uma lâmpada. Eu não gosto de passar no uma lâmpada. Gente, jurava que era uma lâmpada. Uma lâmpada. A lâmpada tá ali. Por aqui eu pensei que era um desodorante. Mas a bicha... Uma lâmpada. Tá, mas muito obrigado. Muito obrigada, Dina Neia, amo você, tá? Desculpa, Dino Ronaldo, eu esqueci, tá? Mas eu amei também. Então, próximo. Olha que eu encontrei, né? Gente, olha que eu encontrei. Vi quebrou o negócio. Gente, tem alumínio. pra quem não viu direito, cadê o perfume? É esse perfuminho aqui, muito bonitinho. Fecha agora. Quer fechar, não? Gente, eu vou fechar aqui e já volto. Gente, eu vou tentar fechar aqui e já volto com vocês. Gente, um reencontro, apareceu outro bichinho. Ó. E aquele outro, ele tá ali. Vai. Eu já tava gravando. Vamos lá, gente. Próximo. E já foi. Obrigado. Tá namorico da Dada também. Obrigada. Ela deu o seu agradecimento. Fala de novo. Obrigado, Dada. Obrigado, namorico da Dada. Eu amei o presente. Gente, eu ganhei daqui da Dona Leopoldina, tá? Esse daqui eu juro, tá? Eu falo que eu abri esse mesmo, tá? Tava ansiosa. Ela abriu esse. Tá? É o quê? Geleia de desodorante hidratante corporal perfumada. Da Natura. Vai dizer que tá com plástico. Cheira, gente. Eu achei muito bom. Gente, é muito gostoso. Gente, derrubei o celular aqui. Ela tava implorando pra abrir esse sabonete. Implorando. Vamos ver. Ó, Natura Humor Próprio. Sabonete em barra puro vegetal cremoso. Vamos abrir. Eu acho que é outro sabonete. Gente, eu tenho mil sabonetes. 6. Com esse 6. É bom que daí não falta. Esse aqui é rosinha. Cheirar. Bom. Agora vamos guardar na caixa de novo. Ô, gente, olha o que eu achei no chão. Um negócio de cola quente. Acho que eu não sei. Ô, gente, ela teve uma crise de riso aqui. Foi. Vamos pro próximo? Vamos pro próximo, gente. Ô, gente, ela aqui quase morrendo. Eu aqui de boas. É sobre isso. Ô, gente, voltei. Ignora aquela parte, tá? Mas falta isso daqui. Ignora ela também rindo. Tá, gente, continuando. Agora eu mesmo gravo. Gente, ela é uma bestada. Nem sabe gravar ela mesma, então eu vou gravar. Depois eu tiro. Foi mais fácil que eu pensei.
foi não. Oi, gente, tudo bem? Então, ó, gente, eu ganhei essa bolsinha do Stitch. Que dentro, adivinha o que tem? Adivinha. Peraí. Money. R$150. Gente, simplesmente o pessoal não sabia o que me dar de presente. Me deu R$50. Esse daqui é de da Rodolfo. Rodolfo, Maria e Valmir. Obrigada, Rodolfo, gente. Maria e Valmir. Gente, lembrando que eu tô amando todos os presentes. No final do vídeo eu agradecer todo mundo eu amei, tá? Se eu não agradecer algum, desculpa, tá? Mas dominou por vida. Eu amei ter presente. Muito obrigada mesmo, tá? Muito obrigada, gente, por todos os presentes. Obrigada a todos esses presentes. E mais que estão aqui do lado. E Não esse vou daqui mostrar. Gente, eu ganhei simplesmente um kit touch de 168 peças, né? Uhum. Gente, olha como é que ele é por dentro. Tem uma caneta branca aqui que eu ganhei da minha mãe. Gente, eu organizei tudo isso daqui, não tava assim, veio tudo bagunçadinho, mas importante que depois, gente, eu amei esse kit também. Eu amei tudo isso, gente, não sei explicar. Gente, daí eu também ganhei 2 livrinhos desses do Stitch. Eu ganhei esse daqui, ó, que não tá pintado nem nada. Mas eu tenho Adesivos. adesivos aqui e outras pinturas assim, tá? Eu tenho outro igualzinho a esse, só que tá dentro da minha mochila da escola, que eu e a Ana Júlia pinta no intervalo de lápis de cor. E é isso. Muito obrigada, Dina Pati. Muito obrigada por todos os presentes da Dina Pati, de todo mundo aqui. Gente, agora vai ser o último presente. Então, não. Gente, bora lá que essa menina pediu aqui pra eu gravar. Trocamos de cargo. Gente, esse livrinho, As Aventuras de Mike, Priminha Irritante. É, gente, é Aventuras de Mike, só que não. Aqui, ó, a Priminha Irritante. Aventuras da Priminha Irritante. Tenho 2 livros desses. O outro, ele tá ali, ó. Ela espirrou. O outro está ali, ó, gente, sabe? Ali, ó. Eita. Tá vendo aquele negocinho ali, ó, amarelo? Então, tá ali. Ah, tô tentando mostrar agora. Ó o gato ali. Agora, um Bob Goods! livrinho do Bob Goods, que ela já pintou quase todos, mas não tem. E aí, gente? É Bob Goods original, tá? E agora Original. eu agradeço. Isso, tá. Gente, daí eu também ganhei essa caneta branca. Caramba, peraí. Não sei se dá pra focar, mas ela é muito. Ela é. O nome é 8.8. Aqui, ó. 8.8. Filma aqui no jogo. A gente não tá focando, mas é 0.8, tá? É, gente, não interessa. Gente, eu vou agradecer pela Sofia, ó. Obrigada, Vera. Foi a mãe dela que deu esse. Obrigada, Vera, por dar